E a polícia tenta identificar os assassinos do personal trainer Luiz Felipe, que morreu baleado durante um assalto no Flamengo, na Zona Sul. Câmeras de segurança registraram todo o trajeto dos criminosos de moto ali pelas ruas do bairro. Por volta das seis da manhã, o personal trainer Luiz Felipe Alves, do Nascimento, de 27 anos, aparece na imagem na frente do condomínio da namorada. A dupla de bandidos se aproxima. Um deles desce armado e vai em direção às vítimas. O outro segue na moto. Em um primeiro momento, Luiz Felipe e a namorada parecem entregar os pertences ao ladrão. Mas pouco depois, o personal entra em luta corporal com o criminoso. Eles passam pela avenida, o bandido consegue se afastar e dispara contra Luiz Felipe, que cai na hora. A namorada sai desesperada na direção do companheiro. Um homem que estava no local tenta se aproximar. É ameaçado pelos bandidos e se joga no chão. As câmeras registraram a fuga dos criminosos. Eu não vi os disparos, eu ouvi. Porque eu estava tão desesperada, tão apavorada, que eu só ouvi. Então eu fui correndo até ele e, quando eu vi que ele estava meio que se contorcendo, assim, de dor, eu virei o corpo dele, aí eu caí no chão. Porque ali eu vi a vida deles indo Luiz Felipe foi levado para o Hospital Municipal Miguel Couto, no Leblon, na zona sul do Rio. Ele ficou com uma bala alojada no intestino mas não resistiu aos ferimentos e morreu. Um funcionário da unidade foi afastado depois da morte, do pessoal ser comunicado à família quase 10 horas depois do ocorrido. Ao receber a notícia, o desespero da mãe. Eu saí daqui meia-noite, eles falando para mim que ele estava estável. Estável, sua sacanagem, que faz com a mãe. Isso que faz com a mãe me deu esperança a noite inteira. A delegacia de homicídios da capital abriu um inquérito, analisa imagens de câmeras de segurança e tenta identificar quem são esses criminosos. O Disque Denúncia também divulgou um cartaz pedindo por informações que ajudem a prender os bandidos. Números do Instituto de Segurança Pública do Rio mostram que os roubos não param de subir na região. Entre janeiro e março desse ano já foram 479 assaltos na região do Flamengo, Botafogo, Glória, Catete. Cosme Velho e Laranjeiras.